Bambi, clássicos da Disney. A noite deu lentamente lugar à madrugada e os animais da floresta despertaram, dando-se conta que o inverno chegara ao fim. Os pequeninos passarinhos chiurearam esfomeados. Os ratinhos correram por entre as ervas altas, banhando-se nas gotinhas de orvalho. Os esquilos, no alto das suas casas, no topo das árvores, deliciavam-se com nozes e bolotas. Todos estavam ocupados, trabalhando e brincando, sob o sol dourado do primeiro dia de primavera. Mas uma maravilhosa surpresa interrompeu de repente toda aquela atividade. Um bando de pássaros surgiu no céu, anunciando a boa nova, e todos os animais o seguiram. Todos, exceto o velho mocho dorminhoco, que acabara de se instalar para a sua soneca. "Acorda, amigo mocho!" gritou o coelhinho chamado Tambor. Bateu com a pata traseira contra a casca da árvore, excitado. "Aconteceu! Nasceu um novo príncipe!" Todos os animais se juntaram num abrigo banhado pela luz do sol, onde estava a mamã corça e a sua cria. "Esta é uma ocasião muito importante", disse o mocho. "Merecem os parabéns." "Parabéns, parabéns, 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 parabéns!" repetiram em coro todos os animais da floresta. "Temos companhia", disse a corça, esfregando carinhosamente a cria com o focinho. Ele piscou os grandes olhos castanhos e arrebitou as orelhas. "Olá, pequeno príncipe", disseram os outros animais. O pequeno recém-nascido tentou pôr-se de pé e cumprimentar as visitas, erguendo-se sobre as suas longas e finas pernas, mas balançou, tremelicou e caiu para trás. "É um bocadinho desengonçado, não acham?" riu-se Tambor, saltando para mais perto da cria para vê-la melhor. "Como é que vamos chamá-lo?" A corça olhou carinhosamente para o seu filho, que se fora aninhar ao seu lado. "Acho que vou chamá-lo de Bambi." À medida que os dias iam passando, Bambi crescia e tornava-se mais forte. "Já anda!" exclamou um esquilo quando a cria tentava com muito esforço empinar-se orgulhosamente atrás da sua mãe pelo caminho coberto de folhas. "Bom dia, jovem príncipe!" disse a dona Gambá. Bom dia!" repetiram os seus filhotes. Bambi abanou a cabeça para cima e para baixo para os cumprimentar. Havia tantas coisas maravilhosas para ver na floresta. Cada novo dia estava recheado de surpresas e Bambi, curioso, tudo queria ver e conhecer. "Bom dia!" disse uma toupeira antes de voltar a mergulhar no seu buraco. Bambi seguiu o caminho subterrâneo, tentando ver de relance aquela criatura escura e peluda. Mas as suas pernas ainda não estavam suficientemente fortes para correr, e ele tropeçou num ramo alto e caiu com um forte estrondo no chão. "O jovem príncipe caiu?" perguntou o Tambor. Ele e os seus irmãos coelhinhos juntaram-se ao redor de Bambi para ajudá-lo a levantar-se. "Vamos lá", disseram.
Levanta-te, tente outra vez. Bambi esforçou-se para se levantar. Não queria perder nenhuma brincadeira. Andou aos zigue-zagues com as pernas trocadas, enquanto os coelhinhos riam à gargalhada. Os coelhinhos mostraram a Bambi tantas coisas novas. Aqueles são os pássaros, explicou o Tambor, apontando para um bando de passarinhos bebés, mordiscando bagos num ramo. Pássaro, repetiu Bambi. Pássaro, corrigiu o Tambor, agitando seu narizinho cor-de-rosa. Pássaro! Pássaro! Exclamou finalmente Bambi. Os pássaros levantaram voo. Bambi perseguiu uma borboleta amarela que rodopiava até que pousou delicadamente na sua cauda. Pássaro! Disse Bambi. Isso não é um pássaro, riu-se Tambor. É uma borboleta. A borboleta voou até junto de um tufo de flores coloridas. Borboleta! Disse Bambi, enfiando o nariz nos belos botões. Ah, não, Bambi! Tambor riu-se novamente. Isso é uma flor! Quando Bambi se curvou para cheirar mais uma vez o aroma perfumado das flores, apareceu diante do seu nariz outro amigo peludo. Flor! Anunciou orgulhosamente. Tambor rolou no chão de tanto rir. Não, não é uma flor, é um pequeno... O pequeno e tímido texugo interrompeu. Oh, não faz mal, disse. Ele pode tratar-me por Flor se quiser. Tambor e Bambi continuaram a brincar, até que um repentino trovão assustou o coelhinho. É melhor voltar para casa agora, disse Tambor, enquanto corria a abrigar-se na floresta. Bambi regressou ao seu abrigo quentinho e seco, mesmo na altura em que os relâmpagos começaram a iluminar o céu escuro. Bambi aninhou-se junto de sua mãe para dormir um pouco, mas o barulho da chuva a cair suavemente sobre as folhas manteve-o acordado. Nas árvores, os esquilos protegiam-se, enrolando-se nas suas grandes caudas felpudas. A mamã passarinho cobriu os seus bebés com as suas grandes asas e um pequeno ratinho foi esconder-se debaixo de um cogumelo que lhe serviu de guarda-chuva. Todos os animais, incluindo Bambi, sentiram-se embalados pelo suave rumor das chuvas de abril. Bambi aprendeu que as chuvas ajudavam a desabrochar as belas flores da pradaria. A sua mãe levou-o lá um dia por um caminho longo e sinuoso que ficava depois da cascata de água cintilante. Por que é que eu não vim cá antes? Perguntou ele. Porque ainda eras muito novo, respondeu ela, pedindo-lhe de imediato que se calasse, pois aproximavam-se da orla da floresta. Estamos quase a chegar. Bambi viu a pradaria ao longe, verde e luxuriante, ponteada de trevos e flores. Tomou o balanço para se lançar numa correria, ansioso por brincar naquele espaço aberto, mas a mamãe corça barrou-lhe o caminho. Bambi, exclamou ela, nunca deves correr para a pradaria. Pode haver perigo, explicou ela.
A mãe de Bambi foi à frente, movendo-se silenciosamente e olhando para um lado e para o outro. Quando teve a certeza de que não havia perigo, chamou Bambi para junto de si. A pradaria não parecia um lugar assustador, pensou Bambi, galopando ao lado de sua mãe. Parecia, sim, um ótimo local para brincar. Bambi descobriu o tambor sentado num tufo de flores. Vamos comer? Disse ao seu amigo, que mastigava alegremente. Come as flores, aconselhou o coelho. Não comas essas coisas verdes. Bambi tomou balanço e saltou para cima de um tufo de trevos. O seu nariz encontrou algo frio e úmido. Era um sapo e não estava nada contente com aquela invasão do seu esconderijo. Cuidado! Coachou o sapo, dando um grande salto no ar. Curioso, Bambi seguiu o sapo até junto de um lago brilhante. Observava-o saltando de pedra em pedra, até que mergulhou e desapareceu debaixo de uma superfície reluzente e ondulante. Bambi aproximou o focinho da água e ficou a olhar para o seu reflexo. Viu um veadinho que se parecia exatamente com ele. Mas, de repente, apareceu outra imagem que não era o seu reflexo, que sorriu, depois deu uma gargalhada e pestanejou. Era uma pequenina corça que se começou a meter com ele, fazendo-lhe cócegas. Nervoso, Bambi correu a esconder-se atrás das pernas da sua mãe. É a pequenina Falina, explicou a sua mãe. Vá lá, diz-lhe olá. Bambi fechou os olhos e engoliu em seco. Olá? Disse enquanto Falina ria, e logo começou outro jogo do gato e do rato, correndo atrás do Bambi. Que brincadeira terá ela inventado agora? Pensou Bambi. De repente, Falina saltou e Bambi caiu para trás, aterrando com um sonoro chapão no lago. Ela introduziu a cabeça por entre as ramagens e lambeu-lhe o focinho. Bambi contorceu-se e correu atrás dela, dando-lhe marradinhas. Pouco tempo depois, tornaram-se grandes amigos. Bambi e Falina pararam de brincar quando ouviram ao longe um ruído atroador de cascos. Uma manada de veados galopava em direção à pradaria. Foi então que um deles, o maior de todos, parou e olhou fixamente para Bambi. O veadinho baixou os olhos, mas continuou a sentir o olhar majestoso daquele imponente animal. Por que é que ficaram todos quietos e parados quando ele apareceu na pradaria? Perguntou Bambi, aproximando-se de sua mãe. Todos os respeitam, sussurrou ela. É muito corajoso e muito inteligente. É o rei da floresta. Era também o pai de Bambi. O silêncio foi quebrado por um forte estrondo. Parecia o ribombar seco de um trovão, pensou Bambi. Mas era um tiro, sinal de que o homem estava na pradaria. Todos os animais fugiram precipitadamente, procurando a segurança das árvores na floresta escura e densa. Mas, mãe, onde estás? Perguntou Bambi,
tentando desesperadamente encontrá-la. Bambi, Bambi, ouviu-a gritar. Depressa, Bambi. Felizmente, o rei da floresta encontrou-o e guiou-o até a mãe e depois conduziu-os até o abrigo. Mais uma vez estavam sãos e salvos. Na floresta, o tempo decorria velozmente e uma manhã Bambi acordou e sentiu o vento frio. Toda a floresta estava coberta por um manto branco e macio. É neve, explicou a mãe de Bambi. Significa que chegou o inverno. Bambi experimentou a neve debaixo das patas. Era úmida e fria, mas ele gostava do som das suas patas a aterrarem-se das pegadas que ficavam para trás. Tambor, no meio do lago gelado, chamou o amigo. Olha o que eu sei fazer, disse o coelhinho, rodopiando em cima do gelo. Anda, não há problema, a água está congelada. Bambi ficou a observar durante alguns momentos aquele espetáculo, maravilhado com o lago brilhante. Viva! Gritou ele, saltando no ar. Caiu de 4 no gelo, pois Tambor tinha se esquecido de o avisar que era escorregadio. As patas da frente foram para um lado, as de trás para o outro, e a barriga bateu com um barulho forte. Tambor patinou até perto dele. Divertido, não é, Bambi? Tambor tentou ensinar Bambi a patinar, levantando as suas patas traseiras para cima e depois esticando as da frente. Mas em vez disso, o veadinho ficou todo contorcido. Tem que ser um movimento coordenado, Bambi, avisou o coelhinho, ajudando o amigo a endireitar-se. Com o empurrão de Tambor, Bambi conseguia finalmente deslizar pelo gelo. Mas e os travões? O par acabou por ir aterrar num banco de neve, perto de uma gruta. Lá dentro, Flor ressonava. Tambor disse olá. Acorda, Flor, disse Bambi, mas o pequeno texugo só se espreguiçava e bocejava. Ainda é primavera? Perguntou. Não, o inverno está a começar, respondeu Bambi, ansioso para que seu amigo se juntasse a ele nas brincadeiras. Todos nós, as flores, dormimos no inverno, disse Flor, escondendo-se debaixo da cauda. Boa noite. De início, o inverno pareceu-lhe divertido, mas pouco tempo depois, Bambi já sentia saudades dos dias temperados de primavera, cheios de deliciosas ervas e flores. Tenho fome, mãe, disse Bambi, quando escavavam o chão procurando algumas ervas enterradas debaixo da neve. Quando não encontravam nada para comer, mordiscavam a casca das árvores. Bambi só pensava nas deliciosas flores que tinha provado na pradaria. O inverno parece longo, mas não dura para sempre, Bambi, assegurou-lhe a mãe. Um dia encontraram um pequeno tufo de erva que despontava no meio da neve. Para Bambi foi uma festa. Mordiscou esfomeado, mas reparou que a mãe não estava a comer. Levantara a cabeça para ouvir. Ouviu-se um tiro ao longe.
Os olhos de Bambi arregalaram-se de medo. Ele sabia o que significava aquele som horrível. Havia homens na floresta outra vez. Depressa, corre para o abrigo, Bambi, disse a mãe, e não olhes para trás. Bambi correu o mais que pôde, com o coração a bater e as patas atirando neve para trás. Mais depressa, ouviu a sua mãe dizer, continue a correr. Só conseguia pensar em chegar rapidamente ao abrigo para ficar em segurança e quentinho. Quando estava a chegar, ouviu um segundo tiro. Mãe! E o seu grito ecoou na floresta. Mãe! Onde estás? Procurou freneticamente entre as enormes árvores, mas não conseguiu encontrá-la. Tentou ouvir a voz da mãe a chamá-lo, mas só distinguia o similar do vento através dos ramos nus. Foi então que Bambi percebeu que estava sozinho. Bambi começou a chorar e, de repente, sentiu a presença de alguém ao seu lado. Sentiu uma grande sombra sobre ele. Era o rei da floresta. A tua mãe, disse o veado docemente, já não pode estar contigo. Os homens levaram-na. Bambi baixou a cabeça tristemente e engoliu as lágrimas. Venha, meu filho, disse o veado. Bambi olhou para o abrigo pela última vez. Depois, seguiu o rei até a floresta. Os meses foram passando e, finalmente, o longo inverno chega ao fim. Uma vez mais, a floresta renasce. As flores desabrocham, o solo cobre-se de todos os tons de verde e os pássaros chilreiam alegremente nas árvores. Até Flor acordou da sua siesta. Muita coisa tinha mudado naquele início de primavera. Bambi tornara-se num belo e jovem veado, com pequenas hastes, e Tambor já era um coelho adulto. Como vocês cresceram, disse o mocho aos amigos. Não demora muito que apanhem o mal da primavera. Os três amigos entreolharam-se espantados. Quase toda a gente apanha o mal da primavera nesta altura, explicou o mocho. Os joelhos fraquejam e a cabeça anda à roda. Quando se dá por ela, já se está preso na armadilha. Bem, isso a mim não vai acontecer, declarou Tambor. Nem a mim, concordou Bambi. Mas para a Flor já era tarde demais. Encontrou uma bela fêmea e apaixonou-se por ela. Encolheu os ombros e disse adeus aos amigos. Puf! Fungou Tambor, desgostoso com o comportamento do amigo. Estás a ver? Este é o mal da primavera. Tambor foi a vítima seguinte da misteriosa doença que o mocho tão bem descrevera. Lá, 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 cantou uma bonita coelhinha, fez adeus com a orelha e esfregou o seu nariz no dele. Os pés de Tambor começaram a bater. Bambi só percebeu o que era o mal da primavera quando, certo dia, bebia no lago e viu um reflexo familiar na água. Olá, Bambi, disse uma doce voz feminina. Espantado, Bambi deu um passo em falso para trás e as suas hastes ficaram presas num ramo repleto de flores. Não te lembras de mim? Eu sou a Falina. A corça sorriu e lambeu-lhe o focinho. Bambi sentiu-se repentinamente tonto e leve como uma pena. Deve ser aquilo a que se referia o mocho, pensou.
Bambi e Falina brincaram juntos na pradaria, tal como no verão anterior. Ele nunca se sentia tão feliz. Fechou os olhos, sonhador, e imaginou que ambos voavam furando as nuvens. Mas o sonho acabou depressa. Um veado apareceu e quis disputar a Falina. Os dois veados encaixaram as hastes, arremessando-se contra o chão duro. Bambi lutou ferozmente, empurrando o veado até a beira de um penhasco. Bambi! Gritou Falina alarmada. Bambi marrou no veado com toda a força que tinha, empurrando-o pela ravina abaixo até o rio. O veado cocheou até a floresta, deixando Bambi e Falina juntos. A partir desse dia, Bambi e Falina tornaram-se inseparáveis. Galopavam juntos pela pradaria, banhada pelo luar, parecendo pirilampos iluminados pelo luar, rodeados de pétalas de flores que rodopiavam no ar. Tinham a sua casa no bosque e viviam felizes, até que uma manhã Bambi sentiu perigo na floresta. É o homem, disse-lhe o rei da floresta. Desta vez, são muitos. O cheiro de uma fogueira acesa espalhou-se pelo ar. Temos de ir para o interior da floresta. O medo espalhou-se repetidamente pela floresta, à medida que os corvos iam espalhando a notícia. Tenham calma, não se assustem, pediu um fazão. Mas os animais entraram em pânico. O homem estava a chegar. Tambor juntou seus filhotes na toca e Flor e a família foram para o seu abrigo subterrâneo. Os castores mergulharam na água e os esquilos treparam para o topo das árvores, enquanto os outros animais corriam para o interior da floresta. Bambi! Bambi! Gritou Falina aterrorizada. Tinha ouvido o ladrar dos cães raivosos que acompanhavam os homens. Trepou por uma ladeira íngreme no momento em que uma matilha de cães em fúria irrompeu dos arbustos atrás dela. Perseguiram-na até o penhasco, ladrando e mordendo-lhe os cascos. Estava encurralada. Nessa altura, os cães voltaram-se para atacar outra presa. Era Bambi, que os desafiava para que ela pudesse fugir. Enquanto atacava a matilha com as suas hastes afiadas, Falina subiu ao cimo do penhasco, onde ficou em segurança. Bambi conseguira afastar os cães, mas não conseguiu escapar à espingarda do homem. Soou um tiro e Bambi caiu. Esforçou-se o mais que pôde, mas não conseguiu levantar-se. Ergueu debilmente a cabeça e viu fumo elevando-se entre as árvores e os animais correndo com medo. Tens de levantar-te, era a voz do seu pai, o rei, que estava ao seu lado. Vamos, levanta-te. Bambi tentou outra vez e caiu para trás. Levanta-te, ordenou-lhe o pai. Bambi cambaleou e depois começou a correr. Havia fumo por todo lado e ele sentia no pelo o calor do fogo. Chamas altas e avermelhadas queimavam tudo em que tocavam. Trepavam árvores e arbustos, envolvendo a outrora maravilhosa floresta num brilho alaranjado e assustador. Segue-me, disse o rei. Estaremos a salvo no rio. Toda a floresta estava em chamas e o fumo dificultava a respiração de Bambi, mas o pai não o deixava fraquejar. Quando chegaram ao rio,
nadaram com todas as suas forças até as quedas de água. Tinham um fogo atrás deles e a única hipótese era saltarem. Bambi e o rei deram um grande salto no ar, desaparecendo embaixo da água no momento em que uma árvore em chamas caía a escassos centímetros deles. Quando chegaram a uma ilha no meio do rio, Falina esperava Bambi. Lambeu delicadamente o seu ombro ferido. Nessa noite, observaram a floresta destruída pelo fogo. Árvores altíssimas e as flores delicadas estavam agora negras. Mas no dia seguinte, quando o fogo se extinguisse e o homem abandonasse a floresta, os animais reconstruiriam os seus lares. Os meses quentes de verão deram lugar ao fresco outono. Depois veio o inverno, frio e branco. Mas pouco tempo depois, a primavera chegava novamente e era tempo de renascimento. Acorda, amigo mocho! Tambor e os seus 4 coelhinhos bebés batiam num tronco oco. O que foi agora? Resmungou o velho mocho mal-humorado. Os esquilos, fazões, codornizes, guaxinins e coelhos corriam todos para um abrigo que lhes era familiar. Despacha-te, disse Flor, seguindo de perto pelo seu filhote. Na verdade, acho que nunca vi nada mais belo do que este parzinho de crias, disse o mocho, acenando com a cabeça. Os animais juntaram-se todos em redor, acotovelando-se uns aos outros de forma a poderem ver melhor. O príncipe Bambi deve estar muito orgulhoso, disse o mocho. O príncipe Bambi, altivo e orgulhoso, estava ao lado do seu pai, sobre uma rocha, observando o abrigo onde se encontrava Falina, a sua esposa e as suas crias adormecidas. Bambi, o novo rei da floresta, ensinar-lhes-ia as regras do mundo que ele próprio aprendera há muito, muito tempo. Fim. E esta linda história eu dedico a 2 pessoas muito especiais, a Beatrice e a linda Eleanor, que acabou de chegar ao mundo. Seja muito bem-vinda, querida. Beijinhos e até a próxima!